Muito bom dia, Brasilzão! Está entrando no ar do Lar e do Bar o nosso bebê de todos os domingos. O Bem Brasil, que é gerado ao vivo aqui, ó, Sesc Interlagos, e vai para todo o país pela Rede Cultura de Televisão. Hoje, minha nega, meu nego, nós estamos em festa. O Bem Brasil trouxe aquela que é a maior banda de rock básico do Brasil. Com muito prazer, vamos trazer o Guto, o Fernando, o Peninha, o Rodrigo, o Maurício e o Frejá. Músicos do Barão Vermelho, palco! Eu tenho saída.
Eu quero calor, o mundo é frio. Minha vaidade não enxerga o paraíso. Eu preciso de alguém pra fugir, sem avisar ninguém. Pra trás, a saudade está morta e já não me importa. Está longe mais de tudo. Eu tô longe mais de tudo. Eu tô longe demais, tão perto de mim, tão longe de tudo. Thank you.
nossos ombros, aprendemos a carregar toda a bondade que faz vingar o bem que fez pra mim. Assim, assim me fez feliz. Assim, agora é com vocês. We'll be right back.
Barão Vermelho, ao vivo para todo o país. Ó, se você estiver nas imediações, dá para chegar até aqui. E os demais locais do Brasil viajam conosco pelas ondas da Rede Cultura de televisão. Frejá. Diga, meu querido. Fala, galera. Ó, há 13 anos o Barão fazia um disco em dois finais de semana. Agora o Carne Crua, por exemplo, quanto tempo levou? Um mês e meio. Então o 20º disco vai levar uns 6 meses. Ou 2 anos, quem sabe. Quer dizer, é um aprimoramento, né, Frejá? Hoje em dia um disco mais ou menos se gasta 1 mês e meio. Né? A não ser que você grave tudo junto ao mesmo tempo, que é uma coisa difícil porque os estúdios estão cada vez menores. Antigamente os estúdios eram grandes, então você podia gravar todo mundo junto, agora não dá. Aí, galera, quando você vê um trabalho acabadinho, levou um tempo, é um trampo legal. Eu vou trocar uma ideia com o Guto. Guto, e aí? Olha o Guto aqui. Guto, tem sempre um papo, parece querendo que o rock acabe. Agora, a gente vê o Barão, não dá pra acreditar nisso, né, bicho? Acho que não, né? Barão tá aí pra provar isso, o rock não acabou. E ó, é gozado porque não tem muita comunicação entre os roqueiros. Isso se deve a quê? É um papo de que o músico cada hora está num lugar? Ou porque... O que que rola, Guto? Acho que é isso. O Brasil, que é muito grande, os músicos têm que estar por aí espalhados para fazer a cabeça da galera. Por isso que a gente se encontra pouco. Joia! E vamos continuar com o Barão Vermelho! Palco! Esse teu ar obscuro, teu objeto de prazer.
tira a tua estrela, o teu brinquedo de estar. Fantasiando em segredo, o ponto onde quer chegar. O teu futuro é duvidoso. Eu vejo grana, eu vejo dor. No paraíso perigoso, que a palma da tua mão mostrou. Quem vem com tudo não dança, pede balanço, meu amor. Me avise quando for a hora. É. A gente não existe. Sentadas são tão engraçadas, donas das suas salas. Eu quero ouvir todo mundo cantando. Pode seguir a tua estrela, o teu brinquedo de estar. Eu vou deixar com vocês, hein? Eu quero ouvir. Tocar uma música agora que se chama Jardins da Babilônia. Atração de circo, mas de qualquer
qualquer maneira, pode ser um caloroso espetáculo. Então, o palhaço ri dali, o povo chora daqui e o show não para. E apesar dos pesares do mundo, vou segurar essa barra. Saúde não é de ferro, não, mas meus tempos são de aço. Pra pedir silêncio eu peço, pra fazer barulho eu mesmo faço. Maurício Barros. Sem me preocupar. Você pintou, eu tava quieto no meu canto. Curtiu com a minha cara, foi me provocando. Pensando que eu
pode apaixonar o coração de um povo, depois tirar o corpo fora pra variar, achando otário todo cara que quer te amar. Baby, baby, você matou toca. Você tocou com um louco pra se livrar de mim. Vai ser fogo, vai ser fogo. Pra se livrar de mim. Vai ser fogo, mais alto. Pra se livrar de mim. Vai ser fogo. Pra se livrar de mim. Vai ser fogo. Vai ser fogo, aí isso vai. Estamos ao vivo aqui, Brasilzão. Se você estiver pertinho, dá um chego aqui pra ver a melhor banda de rock do Brasil. É o Barão Vermelho. Ó, agora, na sequência, fique ligado no som que vai rolar complementando a banda. Frejá, Frejá. Diga. Como é que rolou o arranjo de trombone? O Serginho tá na parada dos metais, como é que tá? Serginho do trombone? É, a gente, desde o Hollywood Rock, vem tocando com essa sessão de naipe de metais. Galera da pesadíssima. Os arranjos foram feitos, alguns pelo Serginho, alguns pelo Bidinho. E temos Serginho trombone no próprio. Ah, beleza! Bidinho trompete. Viva o Bidinho! E Zé Carlos Bigorna no sax alto e sax tenor. Zé Carlos aí! Ó, Brasilzão, agora você vai ver o que é ser músico de primeiro mundo. Tá com vocês? Yeah! Apenas
Você tem a vida inteira pra me devorar, pra me jogando conversa fora, só pra te ver, passando, xingando, me encarando, enchendo de esperança, me maltratando a visão, tirando de pessimismo, sorrindo pra qualquer um, fazendo cara de fácil. Rodando de bar em bar, jogando conversa fora, só pra te ver, passando, xingando, me encarando, me enchendo de esperança, me maltratando a visão, tirando de mesureza, sorrindo pra qualquer um, fazendo cara de fácil, jogando duro do coração, beijinho. Todo mundo tem um ponto fraco, você é o meu combinão, você é o meu combinão. Porque não, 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 não. Agora vai tocar uma música do nosso último disco, Carne Crua, que é uma parceria com Raul Seixas. O nome dessa música é Pergunte ao Tio José. Feito presidiário, um pouco sem saber.
morto sem saber na multidão de uma cela superlotada. Por que você não escreve pra coluna do Tio José? Ele responde tudo, qualquer pergunta que você quiser. Por que você não escreve pra coluna do Tio José? Ele responde tudo, qualquer pergunta que você quiser. Oh! De nossos rezados na igreja não lhe atendem um pão pedido, não lhe atendem um pão pedido para aqueles 8 filhos encravados na favela. Quando o palácio, um banquete de 1000 talheres, a mudança não comida, é comida pelo caminhão do lixo dentro do negro, pacote plástico de madrugada. Ou quando você vê surubu no vestibular e rala de boteco em boteco, de boteco e boteco, pedindo ao português ou espanhol lugar de cozinheiro. Por que você não escreve pra coluna do Tio José? Ele responde tudo, qualquer pergunta que você quiser. Por que você não escreve pra coluna do Tio José? Ele responde tudo, qualquer pergunta que você quiser. Oi! Flor esqueceu do espinho, virou do avesso sem saber os nossos sentidos, até aonde existe o amor e suportar suas feridas, até aonde aguenta a dor de quem assume esta sina. Viver é um voo pra felicidade, e a voz da verdade nunca fez caridade. E todo dia ao acordar eu vou querer saber que pedaço é esse que me falta, que não me deixa esquecer. A dor, o canto nos olhos, a fúria do seu olhar. Apesar de todo desencanto, eu não desisto de amar. Pra mim, daqui por diante, vai ter que ser assim. Não vai haver mais dor pra mim, daqui por diante, vai ter que ser assim. Vai ter que ser assim. Vai ter que ser.
Que angústia desesperada, minha fé parece cansada. E nada, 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 nada mais me acalma. Viver é um voo pra felicidade. E a voz da verdade nunca fez caridade. E todo dia ao acordar, eu vou querer saber que pedaço é esse que me falta, que não me deixa esquecer. A dor, o canto dos olhos, a fúria do seu olhar. Apesar de todo desencanto, eu não desisto de amar. Não vai haver mais dor pra mim. Daqui por diante vai ter que ser assim. Não vai haver mais dor pra mim. Daqui por diante vai ter que ser assim. Vai ter que ser assim. Vai ter que ser. Barão Vermelho no nosso bebê. Olha aí, é um prazer enorme receber esse naipe de metais, excelentes músicos brasileiros. Obrigado pela presença do naipe de metais de primeira linha. Ô Brasilzão, estamos ao vivo aqui onde o povo está. Ó, muita gente escreve ao Bem Brasil. Você que escreve realmente pedindo o rock melhor que nós podemos trazer. Tá aí o Barão Vermelho, ó, como fazer? Escreva também pra gente, Caixa Postal 11544, CEP 050-99900, São Paulo, capital, produção do programa Bem Brasil. Ó, olha, nós vamos para um rápido intervalo e voltamos já já com mais o Barão Vermelho. Antes, eu quero lembrar, daqui a pouquinho, vamos para o intervalo. Corta! Na Rede Cultura, as novas tendências da música brasileira em shows inéditos, gravados com exclusividade. Nesta terça, no rancho fundo, bem pra lá do fim. A interpretação e o mais novo trabalho de Naozete no show. Canto em qualquer canto. Terça, 10:30 da noite. Quarta. Auditório Cultura. As canções da cantora e compositora Zélia Duncan. Perdido na cidade, é deserto, onde eu te encontrei. Quarta, 10:30 da noite. Quinta. A universalidade da música popular brasileira no trabalho de um dos mais talentosos compositores da nova geração. Paulinho Mosca no show. Pensar é fazer música. Quinta, logo após o Jornal da Cultura. Sexta. Meu nome disso é mundo, meu nome disso é terra, meu nome disso é globo, meu nome disso é espera. Arnaldo Antunes mostra diversos estilos musicais e novas interpretações de antigas canções. Meta a mão na consciência, beira do mar. Eu vou te dar alegria. Arnaldo Antunes no show Ninguém.
Sexta, 10h30 da noite. Voltamos com o nosso bebê ao vivo aqui do Sesc Interlagos. Olha, nós todos da produção, todos os brasileiros aqui presentes, queremos lembrar uma figura que caminhou durante uns bons anos com o Barão, um dos grandes compositores do Brasil, uma cabeça refinada, o Cazuza. A gente agora vai tocar uns blues pra vocês. E ó, ó. E agora o Frejá já anunciou que vai rolar, vão rolar uns blues. E rapidamente eu quero conversar aqui com um rapaz da plateia, o Marcelo, que é o representante oficial do fã-clube do Rio de Janeiro. E aí, Marcelo? É, eu fico feliz, o Barão tá em São Paulo, é, com muito rock and roll pra galera. É, Barão é demais, é realmente a única banda de rock and roll brasileiro. Eu quero agradecer ao Frejá, o Rodrigo. Falou, galera. Obrigado, voltem sempre. Aê! E vamos para o palco com mais Barão Vermelho. Palco! Eu ontem fui dormir todo encolhido, abraçando uns quatro travesseiros, chorando bem baixinho, bem baixinho, bebê, pra nem eu, nem Deus ouvir, fazendo festinha mesmo, como um neném até dormir. Sonhei que caía do 20º andar e não morria. Ganhava $1,5 milhão na loteria. E que você me dizia com a voz cheia de malícia que me queria, baby, pra toda a vida. Já cortei e dei de cara com a tua cara no porta-retrato. Não sei porque toda manhã parece um parto. Quem sabe depois de um tapa. Eu hoje vá matar essa charada. Todo alguém que ama é pra ser correspondido. Se todo alguém que eu amo é como amar a lua inacessível, é que eu não amo ninguém, ninguém. Não amo ninguém, parece incrível. Não amo ninguém, é só amor. Trompete, pedinho.